E no capítulo dessa quarta-feira da novela Coração Indomável, Afonso diz que irá apresentar Otávio à dama de companhia de Clementina. Clementina empurra Mercedes para Afonso. Depois, Clementina diz a Maricruz que apresentará ela a um homem milionário e pede que ela espere um momento. Enquanto isso, Otávio conta a uma mulher sobre Maricruz e sua filha. Maricruz se retira e vai para uma parte do clube, aonde não pode ser encontrada nem por Clementina e nem por Afonso. Doris chega à festa. Afonso a vê e se interessa. Para se livrar de Mercedes, Afonso pede a Otávio que tire ela para dançar. Afonso vai até Doris e dá em cima dela. Doris se surpreende ao ver Otávio. Eles discutem. Depois, Doris e Otávio saem para conversar. Maricruz volta ao salão da festa e Afonso se oferece para levá-la embora. Doris pede que Otávio esqueça o passado e que eles possam se tornar amigos. Maricruz pede a Clementina que permita ir embora da festa. Doris diz a Otávio que está se divorciando e vive em uma mansão na capital. Ela pede a Otávio que a procure em outra ocasião para conversarem. Afonso diz a Clementina que investigará a vida de Maricruz, já que ela parece ser uma mulher cheia de mistérios. Ele completa afirmando que Mercedes não é uma mulher tão atraente como Maricruz. Clementina completa dizendo que o bonito de Mercedes é seu dinheiro. No dia seguinte, no ateliê de Afonso, ele questiona Otávio sobre Doris. Ele diz ter sido comprometido com ela no passado. Clementina diz a Maricruz que sabe que ela sofre pelo amor de um homem. Afonso diz a Otávio que ainda que seja difícil conseguirá conquistar a dama de companhia de Clementina. Afonso comenta com Otávio que pintará Doris. Afonso insiste em pintar Maricruz. Otávio diz a Doris que Afonso planeja uma festa para apresentá-la a seus amigos. Clementina pede a Maricruz que se permita pintar nua por Afonso. Maricruz se recusa. Danilo pede a Simone para marcarem a data do casamento, mas Simone quer esperar um pouco. Simone diz que não sente nada mais por Otávio. Ela completa dizendo que com Danilo ela conheceu o amor verdadeiro. Afonso diz o nome de Otávio e Maricruz o pergunta seu sobrenome. Afonso diz que não se lembra. Mais tarde, Afonso vai até Otávio e enquanto eles conversam, ele diz sobre Maricruz e Otávio quer saber como é essa Maricruz. Afonso desconfia e se interessa pela história de Maricruz e Otávio e o chama para almoçar e saber mais. Otávio conta a sua história a Afonso. Ele completa dizendo que ninguém tirará dele o amor de Maricruz. Afonso se oferece para ajudar Otávio a encontrar Maricruz. Afonso descobre de Maricruz e Otávio e diz consigo que fará com que eles não se encontrem.